Nossa, agora na câmera. Pera aí. Ah, agora sim, arrumei a cor da câmera. Eu tava parecendo um fantasma com a boca vermelha. Gente, minha voz continua a mesma, mas os meus cabelos, quanta diferença. Quem tem idade suficiente pra lembrar desse comercial? Bom, agora eu vou mostrar pra vocês duas pessoas que estão esperando ansiosamente para o dia de hoje. Preparados? Pessoal, sabe por que eu tô com isso daqui? Por quê? Porque a gente vai na Disney! Ai, que ele ganhou o Mickey dele! O Davi, olha aqui, ó. A Vi já tá com a bolsa pronta que ela ganhou ontem, com a Minnie aí dentro. Quem mais que tem aí dentro? Seu livrinho de autógrafos! Hoje é dia de Animal Kingdom. Nós vamos tomar café e daqui a pouco nós vamos pra lá. Hoje é dia de Contempo Café. Vamos lá. Na verdade é do lado do Chef's Mickey que a gente foi ontem. Vamos ver? Pessoal, esse pãozinho que nasceu a mim. A Vi comeu a orelha do Mickey. Filha, conta pra todo mundo o sabor da orelha do Mickey. Uma delícia. Aí veio ovinho. Isso aqui é um sausage, pessoal. Chama sausage. Parece um hambúrguer, mas é uma salsicha linguiça. Esse aqui eu cortei pro Henrique, só que ele não quis. É assim, ó. É um waffle. Não é uma graça? Uou, pessoal! Estamos num momento muito radical da viagem. A Vitória, ela sempre sonhou em ser rápida e andar de moto igual o vô e o pai dela. Olha só! Seu brinquedo de moto! Ai, eu pensei que era de verdade. Eu pensei que era de verdade, Vi. Vai. Uou! Olha os movimentos. E faz a curva para um lado. E faz a curva para o outro. Uau! Impressionante, Vitória. Olha essa roda que chiquérrima. Ela brilha. Ela muda de cor. Olha o motorista. O favorito dele. Olha lá, olha lá. Esse é o melhor jogo. Porque a criança pode ir pra qualquer lado que fica na pista. Olha lá, Henrique. Olha lá. Olha lá. Agora nós vamos fazer uma moeda da Disney. Agora, filha, empurra. Empurra isso aqui assim. Empurra. Aê, agora escolhe qual você quer. O Dumbo. Vamos ver a máquina fazer. Já foi? Nossa, foi tão rápido. Aí pega aqui, ó. Será que é? E aí? Foi? Que lindo! Oi, pessoal! De verdade, agora chegamos no Animal Kingdom. E quando a gente veio aqui o ano passado, não tinha essa atração que é a Pandora. É um negócio, a gente chegou, a hora que a gente tava entrando aqui, a gente ouviu uns barulhos, eu... Meu Deus, o que, que são esses animais? Aí ele, ah não, é da Pandora. Parece o Tarzan? Parece a música do Tarzan. É verdade, os tambores, né? Olha que lindo! A gente tá tendo o privilégio de ter um tour guide aqui e o nome dele é Roy. Eu vou apresentar pra vocês. Roy, thank you so much for taking us around. Absolutely. E ele vai dar informações quentinhas que a gente normalmente não sabe. Ele vai ajudar a gente. Ele acabou de falar que essa área da Pandora, né, do filme Avatar, levou 7 anos para construir, desde o começo do plano e tudo até o resultado final. É impressionante. Pessoal, oi. Estamos no Animal Kingdom. Chegou nosso carrinho. Primeira aventura. Tá animado, amor? Uau! Olha as flores brilhando. Que lindo! Aqui é pra você entender o mundo do Avatar. Uau! É projetado ali. Uau! Legal aqui. Uau!
tudo aqui é uma mistura de coisa de verdade, então plantas de verdade, a água, com coisas cinematográficas. Ou coisa de plástico, assim, né, feito pelo homem, ou tecnologia, coisa projetada. É um trabalho, é uma atenção nos detalhes, que é isso que faz a diferença, né, não tem jeito. Olha aqui, dá pra tocar o tambor de verdade. Vai, Vivi, toca. Toca igual um avatar. Olha qual intensidade o barulho faz mais alto. Que incrível. Agora nós vamos no Flight of Passage. É uma atração assim, que você vai voar. Como se tivesse... Olha isso! A atração é o mais legal, mas a fila é uma experiência em si. Sempre, sempre. E o Roy estava explicando que o caminho da fila também é de propósito. É como se você estivesse subindo uma montanha. Então é um caminho assim, tipo, como se estivesse escalando a montanha. Aí, ó, vai pra lá, vai pra cá. Porque, né, nós vamos entrar na montanha. Olha as pinturas, olha os detalhes aqui na fila. Eles falaram que foi inspirado na Capela Sistina. Olha só, a gente vai sentar na cadeira aqui e vai limpar a mente, vai tirar tudo da sua mente. Aí você vai virar e conectar na mente do avatar. E aí a gente vai voar em cima desse daqui. Uau! Welcome to the Avatar Program. Soon, you're going to have a chance to undertake an amazing Navi rite of passage, flying on the back of this powerful animal called an Ikron, or as we call it, a Banshee. The way you're going to do this is by being matched to something called an avatar. And I'm here to help you guys get ready. Olá, gente, olá, gente. Dá até pra ver a câmera. Eu segurando a câmera. Eu fiquei imaginando como se eu fosse um pássaro. Foi a melhor experiência de parque da minha vida. E eu amo montanha-russa, eu amo tudo que é radical, mas primeiro, as sensações. Água, o cheiro do lugar, tipo, cheiro de floresta, de selva, de mar, eu não sei. O bicho respira em você e você sente, imagina, vocês já andaram a cavalo? Você sente o cavalo, né, se mexer e tal, tudo. É mil vezes melhor. A sensação inteira, o corpo inteiro, é tudo. Eles usaram todos os sentidos para fazer a melhor experiência do mundo. Se você um dia quis saber como é voar, é aqui que você tem que vir, nessa atração. Galera, a gente viu no restaurante aqui do Avatar, né? E é tudo, como sempre, tudo temático. As comidas também são. Dá uma olhada que legal isso aqui, ó. É um par, como que é? Não, sei lá, uma trouxinha. Deixa eu até abrir, porque tá demais. É de vegetal. Olha que demais. Tinha trouxinha de cheeseburger e de vegetal. Olha que demais. Olha só meu prato, que lindo. Olha, tem salada, o peixe. Olha que lindo o peixe. Salada de couve crespa com mixed greens. O Henrique é uma carninha com arroz integral. E você, Vivi? Salsicha. Salsicha? Que a Vitória tava com muita saudade de comer salsicha. Bom apetite! Agora é hora de experimentar a... Gente, é muito louco. A Vitória tava considerando provar o azul, que é a cor favorita dela. Vamos provar só um pedacinho, tá bom? Ó, primeiro vamos cortar para ver o que que tem dentro. É de blueberry. Uau! Tem mais cores ainda! Vamos lá? Não! Quero ver. É bom? Nossa, é um mousse. Eu acho que tem gelatina aqui no meio. E tem um bolo embaixo, não é? Nossa, é maravilhoso. É hora de pintar o rosto. E a gente tá aqui
na Pandora, mundo de Pandora. Essa? Wood Sprites. Esse aí que a Vi vai fazer. E aí? Nossa, que princesa! Let me see, let me see. Oh, você viu as cores? Você quer ver? Quer ver na câmera? Ó, oh, você é um avatar! Não, não. Quem é você? Uma borboleta. Ah, é uma borboleta maravilhosa. Pronto. Virou os bichinhos, animaizinhos. Não, e olha esse chão de Pandora. É especial, é diferente. Olha só que legal, tá vendo aquela placa 498? As pessoas pensam que é o nome da rua, 498. Mas o Roy tava explicando que foi quando o parque foi fundado, em abril de 98. É legal que ele tá dando esses fun facts, assim, pra gente aprender mais sobre a Disney. Muito legal. Ele falou, eu gosto de mostrar as coisas que são mais escondidas. Eu também! Entramos no caminhão do safari. Olha o hipopótamo dormindo, que foda! Que foda! Olha o tamanho do hipopótamo. Uau! Olha isso! Meu Deus do céu! Olha o tamanho desse chifre, que medo! Uou! Agora nós vamos assistir o show do Rei Leão. Eu tô surpresa que o Henrique tá aguentando acordado. Ele tá com soninho, agora são 5 da tarde. Ele não tirou soneca da tarde ainda, ele tá aguentando firme. Estamos jantando no Tiffin's. Olha a comida das crianças. Um arroz maravilhoso integral. Salmão que eu acabei de esmagar, esqueci.
A Vivi pediu macarrão de gravatinha. Nossa, olha essa sopa de butter squash. Butter squash é um tipo de abóbora, né? É maravilhoso. Vocês viram que vem com camarão aqui dentro? Eu já provei. Tem um pouquinho de curry, um tempero de curry. É um pouco apimentado. É simplesmente maravilhoso. Tem leite de coco aqui também. Então é um adocicado com tempero e a pimenta do curry. Uau, agora dá uma olhada no meu prato. Eu pedi venison, que é carne de veado. É muito comum na área onde eu moro, no estado de Wisconsin. As pessoas caçam normalmente, né? Cortam, guardam o ano inteiro no freezer deles. E é muito, até com água na boca, é muito, muito comum. Aqui eu vi no cardápio, perguntei pra ela, ela falou, explicou como era. Eu falei, quero provar. Aí a linguiça de venison e a carne mesmo, como se fosse um filé mignon, sabe? Esse daqui é um vegetal frito, aí tem os tomates, a linguiça e a carne. Uau! É muito saboroso, é muito saboroso. Eu vou provar e vou falar pra vocês. Isso aqui é um pão marroquino, ele falou que tem 12 temperos diferentes. E aí em cima tem um molho de romã. E aqui também é um molho de romã com azeite. Uau! Vamos provar o pão. Nossa, esse molho de azeite, ele é o azeite e aí no fundo é azedinho, sabe, por causa da romã. Ah, não é? Eu falei romã? É romã, romã. O Henrique viu a linguiça, ele pensou que era chocolate. Ele... Ah! Vamos ver a linguiça. É saborosíssimo. Pior que é difícil de explicar, porque não tem gosto de nada parecido com carne, nem de porco, nem de nada. Porque tem algumas carnes, por exemplo, que parece frango, sabe? Assim, que é carne branca. Mas essa linguiça não parece com nada. E por fim, a carne. Nossa, a carne parece filé mignon. Tão macia, mas tão macia. Tão macia. Ela falou que eles colocam num saco plástico e ficam temperando um tempão e deixa lá muito tempo pra ficar macia desse jeito. Essas coisas que normalmente, principalmente carne que é muito saborosa, tem um processo mais longo pra ser feito. Agora é hora do show Rivers of Light. É um show de luz no lago, né? Nem começou e já tem umas flores lindas ali. Imagine a hora que começar. Most welcome guests. Olha quem acordou, o barulho. Se ele dormiu meia hora, foi muito. Mas eu vou falar, ele tá aguentando muito bem, tipo, surpreendente. No jantar, ele tava meio ansioso, digamos assim. Mas aí ele tirou uma soneca e agora veio. Ó,
só que agora eu vou na frente, porque lá atrás não dava pra ver direito. A emoção é ótima, maravilhosa, mas aqui na frente é muito bom. Barra no lugar e lá vamos nós. Agora vamos chegar, subir no Monte Everest. Muito frio, muita neve. Olha o parque lá embaixo. Estamos no trem, subindo no monte. E lá vamos nós, não dá pra vocês verem nada. Segura, Fran. Deu ruim, quebrou. Ai, Jesus. Nossa, vai muito perto da ponta. Agora quebrou. Onde vamos parar? Essa é a pior parte. Meu, é muito... Olha o cabelo, fica uma zona. É muito vento, é muito bom. E tá frio, agora a noite tá frio. Tanto que eu pus o colete. E é o melhor, é muita emoção. Porque assim, você meio que não sabe o que vai acontecer. Você sobe, aí tipo, quebrou? Como assim quebrou? Aí você vai de ré e depois tem uma super descida maravilhosa. Antes de ir pra casa, deixa eu dar uma volta nas lojinhas, né? Porque as lojinhas nos inspiram. Eu não sei, eu tenho uma coisa com as lojinhas. Tipo, e é engraçado, eu compro pouca coisa, mas eu gosto de ver. E tem cada roupinha fofa aqui pro dia a dia mesmo. Olha essa mini que diferente. Que fofa, com olho de glitter. As almofadas, tem bastante coisa agora pro dia dos namorados. Je t'aime. Ai, que lindo esse chinelo. Ai, da Ariel. A Vi tá muito, muito em Ariel agora. Tudo é Ariel. Ariel, Ariel. Olha as mochilas. Nossa, que linda essa. Olha que legal. Com as palavras coragem, forte, amorosa. Ai, os bichinhos. O meu fraco é bichinho de pelúcia. Assim, por mim eu teria todos os bichinhos de pelúcia. Por mim eu teria um quarto só de bicho de pelúcia. Eu gosto de abraçar, de carregar, de fazer assim. E pra, a Vi não é muito chegada em bicho de pelúcia, mas pra minha sorte o Henrique é. Então eu tenho uma desculpa, entendeu? Pra realizar os meus sonhos. Olha esses filhotes aqui, enroladinhos. Eles são muito lindos. Henrique, olha, olha. Neném! Esse? Fala o que você quer! Você não pode viver sem isso! Os dois! É, neném! Ele adora vestir neném! Eu encontrei várias pessoas lindas que assistem nossos vídeos. Eu quero agradecer demais quando vocês vêm falar comigo. O que você quer? Falar oi. E agora, por último, encontrei a Luísa e a Manuela. Elas falaram, manda um beijo pra mim. Então, Luísa e Manuela, um beijo pra vocês. Elas falaram, não quero aparecer, tô com vergonha. Mas mandar um beijo. Então, um beijo e obrigada por vir falar comigo. Você pensa que um bebê vai chegar no hotel e vai falar, pô, tô cansado, tô com sono, vou dormir. Aí olha só o que acontece. Descobriu a Cinderela. Ele quer ser o príncipe da Cinderela. E eu queria... Gente... Claro, claro que eu te ajudo, meu amor. Vivi dormiu. Papai tá no computador mandando vídeo. Ai. Henrique tá aqui. Oi, moça, sua girafinha. Ai. Acho que é a minha toquinha de banho. Enfim, a gente comprou duas girafinhas, uma pra Vi e uma pro Henrique. Eu perguntei pra ele, eu falei, qual que você quer? É, aí a girafa. Aí a Vi também queria a girafa. Eu espero que vocês tenham gostado desse dia. Tava pensando qual foi a minha parte favorita do dia. E a resposta veio muito rápida na minha cabeça. Foi a hora que a Vi dançou com os personagens lá. E ela aceitou, na verdade, dançar, se voluntariou. E participou da festa, do espetáculo. É, claro que eu me emocionei pra caramba, né? Fiquei muito emocionada mesmo de lágrimas. É que foi muito especial de ver como ela já cresceu, como ela tá participando, como ela tá entendendo das coisas. E ter a oportunidade, né, de fazer parte de um palco da Disney, é, sei lá, foi especial. Espero que vocês tenham gostado, se inscrevam no canal,
para receber mais vídeos, para acompanhar os vídeos que a gente está fazendo por aqui. Lembre de avaliar. Um beijo enorme. Fiquem com Deus. E até amanhã. Até tchau. Tchau.